Caminhos e Trilhas. Oferecimento Frango Leste. Bike Sports, Avenida Homero Castelo Branco, 2851, bairro Ininga. Giro Radical, Avenida Nossa Senhora de Fátima, Jockey Club. Brasil Vita, Avenida Nossa Senhora de Fátima, 1543. The Rolling, esporte radical aos seus pés. Bike Explorer, explorando horizontes. Top Corpo Academia, quadra 30, casa 5, em frente à Praça do Conjunto Bela Vista 1, 3211-4525. Hoje nós estamos na Fazenda Mimoso, aqui é município de Palmeirais, na região da Grande Teresina. E daqui hoje nós vamos... descer o rio remando até a cidade de Parnarama. O programa está só começando, você quer ver tudo isso? Fique ligado, acompanha a gente. Palmeirais fica distante 108 quilômetros da nossa capital. O município tem uma área de 1.516 quilômetros quadrados. E pertence à microrregião do Médio Parnaíba. Hoje de manhã vamos remar hoje até a noite, dormir numa coroa, uma campanha, e de manhã a gente vai continuar a viagem e pela tardinha está resgatando os carros. E Palmeirais, antigamente, quando havia navegação, diziam que eram 153 quilômetros em razão das curvas do rio. É o que se dizia onde? É uma carta, né? Antigamente era carta náutica, né? Carta náutica. Palmeirais, ele nos anos. Até os anos 50. Metade dos anos 40, dos anos 50, era um dos maiores entrepostos comerciais nessa região. Naquela época havia doca em Palmeirais. Até dos anos 50 eu lembro da navegação. Levava coco, babaçu, levava pote, levava cabrito, porco, eu levava porco, tudo. Né? Galinha. Isso. A cidade ela terminou ficando em um isolamento econômico pelo fato de que a hidrovia acabou. Acabou, né? E na época não se desenvolveu uma rodovia, né, pela margem, pelo Vale do Parnaíba. A rodovia terminou indo lá por Monsenhor Gil, né, para lá, né, para o outro lado, né, Colândia, né, Água Branca. Então ela ficou isolada em um determinado tempo. Agora que nós, há pouco mais de 8 anos, que nós temos aqui uma estrada que liga a Amarante, portanto, ao sul do estado. Um sinal muito boa, por enquanto. Por enquanto. Não se sabe. O Babaçu, ele não era do Piauí, né? O Babaçu ele era predominantemente do Maranhão. Então, essa região rural do município de São Francisco, aqui do outro lado, ela era muito povoada, densamente povoada até os anos 70, que foi o êxodo rural, foi onde se agigantou o êxodo rural, tanto que a metade da população de Palmeirais são de pessoas do município de São Francisco, Maranhão. Né? Uma migração muito grande. Enchamento, né? Da cidade. Enchamento da cidade, né? Função da urbe, e ela aconteceu. É a razão dessa época, né? E hoje se tenta muito... Mas vai melhorar. É, tivemos aí a questão da Suzano Papel e Celulose, que mudou um pouco o cenário, né? Com os plantios de eucalipto, né? De capim, onde foi desmatado muitas áreas presentes, mas Suzano foi embora e deixou só eucalipto aí para virar lenha, né? Não vai virar mais... Não mais vai ser transformado em celulose. E aí hoje o cenário econômico aqui é esse, né? Essa degradação do rio, se vê ano após ano, né? Hoje está seco, vamos dizer assim. Nós vamos conferir hoje. Aí hoje vocês vão conferir aí no rio aí, que tá bastante degradado. Né? A nossa ideia é descermos até Parnarama. Até Parnarama, né? Você acha que dá quantos quilômetros daqui até lá? Bom, por terra são 30, né? 32. É? Mas aí tem as curvas de níveis do rio. A curva do rio, eu acredito que crescente mais 10%, talvez. Eu já desci de canoa aqui e foram 3 horas só. Então, somente. Então, 4 horas. Até Parnarama. Mas no remo não? Não. Com motor, mas também com remo, né? Com remo eu não sei. Tem o remo e o motor é diferente, né? É uma coisa diferente. A diferença é muito grande. Né? Nesse cálculo aí não dá pra nós, não. Estamos preparando aqui os caiaques, eu sou a única mulher do grupo e vamos nessa. Uhul!
Agora nós vamos remar até aproximadamente às 17 horas, encontrar uma coroa para armar as barracas e dormir. Os caiaques estão todos cheios de bagagem, todos pesados. Mas o rio não tem uma grande correnteza, dá para remar muito bem. O Maurício já está lá do outro lado do rio Parnaíba, do lado do Maranhão. Água gelada aí? Quero um gole. Abre. Estamos aqui abastecendo água. A galera. Aqui tem um pontão ligando o município do Maranhão com o do Piauí. Cuidado com as árvores aí na frente. A gente tem que ter cuidado com esses obstáculos aqui no caminho, que às vezes eles estão submersos e a gente não vê. Mas aqui foi uma árvore que você vê nitidamente que ela pegou fogo, certo? E ela morreu porque pegou fogo e caiu dentro do rio, olha lá, ó, o tronco dela queimado. Isso aqui foi um incêndio que teve aqui e matou essa árvore. Esse é um dos problemas ambientais que o Rio Parnaíba vem sofrendo por conta das queimadas, dos desmatamentos irregulares às margens do rio. Banhozinho para refrescar, porque agora o sol tá bem em cima e não tem nem como a gente se abrigar na sombra. Quando ele passar mais pro outro lado, aí a gente começa a remar do lado do Maranhão, porque fica fazendo sombra lá, a gente fica abrigado. Por enquanto agora é só suportar e tomar um banho para refrescar. Sabor dos pratos típicos do Piauí e da culinária tradicional. Frango Leste, ambiente confortável, atendimento especial e o mais delicioso cardápio da cidade esperam por você. Frango Leste, sabor do Piauí, Avenida Homero Castelo Branco. Esporte radical aos seus pés. Avenida Rio Tuti, número 950, sala B.
Prepare-se para explorar novos horizontes. A Bike Explore tem tudo o que você precisa para entrar no mundo das duas rodas. Bikes, peças, acessórios e uma oficina especializada para pedalar na trilha ou na estrada. Seja profissional ou amador, a Bike Explore é o lugar certo. Avenida Nossa Senhora de Fátima, número 1411. Bike Explore, explorando horizontes. Se você pretende perder peso ou ganhar massa muscular, a Brasil Vita tem os melhores suplementos para o seu problema. Pedale com mais força, corra com mais energia, malhe com satisfação e tenha uma vida saudável. Temos profissionais treinados para lhe atender. Brasil Vita Suplementos Nutricionais. Avenida Nossa Senhora de Fátima, Avenida Campos Salles e Riverside Shopping. Monte você mesmo a sua academia em casa, no escritório ou condomínio. A Bike Sports tem uma ampla variedade de equipamentos, peças e acessórios e uma equipe treinada. Temos também bicicletas para trilhas ou passeio. Bike Sports, com 20 anos de experiência para melhor atender. Bike Sports Fitness, Avenida Homero Castelo Branco, no bairro Ininga. Para você que está afim de participar dessas aventuras com a gente, ligue para 3304-2587. A gente agora tem os pacotes Caminhos e Trilhas, que a gente quer você aqui junto com a gente nesse rio maravilhoso aqui. Então, o nosso passeio está muito legal aqui, ó, a trip muito massa mesmo, a natureza aqui está bem preservada. E vamos nessa, galera. Bom, aqui vocês veem, né, que de um lado e do outro a vegetação está... Tá bem preservado nesse trecho, entendeu? Isso é legal de ver. É assim que o rio tem que ficar, bonito, preservado as suas margens. É isso aí, galera. Água limpinha, né? Uma delícia de tomar banho aqui. Bebe um gole. Bebe um gole aí. Bebe um gole. É limpa, pode beber. É limpa, bebe aí. O jumento morto, o boi morto que tinha ali. A vantagem do rio Parnaíba é o seguinte, irmão, tá, é tudo é que ele tem aqui, muita tem. Água, é diferente do rio Puti. 5 metros depois, a oxigenação dessa água por causa do movimento dela, as bactérias já morrem, a contaminação orgânica que tiver já vai sendo depurada. Se fosse química, era um problema porque o rio não tinha retorno. Tudo bom? Vocês moram aqui próximo mesmo? Do lado do Maranhão. Como é o nome lá? Barra do Saco. Muito peixe por aqui. Nós vamos passando. Tem alguma coroa aí pra cima? Pra baixo, quer dizer? Tem, lá embaixo. Tá longe daqui lá? Tá não. Tá pertinho? Boa pescaria pra vocês aí. E a piracema? Cuidado com o enganche aí. A malha tem que ser bem graúda. Agora no período da piracema, viu? Valeu, cara. Boa pescaria. Esse é o lado do Maranhão. É um comércio. Atrás de uns peixes. Fazer frito mais tarde? É, fazer um fritozinho mais tarde. Assim. A gente não encontrou peixe não, né? Mas tem muita água. Mas tem muita água. E você trouxe água nesse isopor aí, não foi, cara? Foi, rapaz, é pra proteger. Dionísio, se beber não reme. Carvão. É, tem uma caíra aí em cima. Tem, caíra bem aqui de coisa, bem aqui, ó. Vamos lá. Primeira vez que eu só terminando aqui de fechar. Mas é, rapaz, deixa aqui. Esse isopor, deixa que difícil chegar aqui. Batemos com o remo no chão e o que é que a gente encontrou? A gente encontrou muita areia aqui, ó, no rio, ó, como vocês podem ver, ó, muita areia. E esses grãos de areia, eles vêm desde lá da proximidade das nascentes do rio Parnaíba. Então, esses são grãos de areia que estão vindo do cerrado. E se esses grãos de areia estão aparecendo aqui, está entupindo o rio de areia,
é porque está havendo desmatamento em outros lugares e os rios estão sumindo. Esse mesmo grão de areia vai chegar até o delta do Parnaíba. Vamos perder muita coisa, gente, se continuar dessa forma. A gente ainda tem o rio nessa área aqui. A gente ainda tem o rio bom para tomar banho, bom para andar de caiaque. Mas se a gente continuar nessa mesma velocidade aqui, daqui a alguns anos, por causa do que estão fazendo lá em cima, aqui a gente também já não vai ter condição de estar fazendo isso daqui que a gente está fazendo agora. A gente pode estar fazendo um registro histórico aqui, a morte anunciada de um rio, né, que está agonizando. E há mais de 10 anos todo mundo fala isso, há 10 anos eu ouço isso e ninguém ainda se atentou, né? Eu acho que quando o rio parar de correr é que o pessoal vai querer fazer alguma coisa. Mas Márcio, eu também acho que isso daqui tem que ser uma preocupação geral, não só a preocupação daqueles que estão lá, mas eu acho que toda a cidade, não, as pessoas mas eu falo isso, a falta de preocupação é geral. As pessoas criticam muito os políticos, criticam muito isso e aquilo, mas ninguém faz nada, tá entendendo? Ninguém se dispõe nem a vir conhecer, quem dirá tomar alguma atitude para proteger o rio. Além desses aspectos, gente... é muito bom remar no Parnaíba. Então vamos continuar. Vamos correr. A gente vai passar aqui por cima, por dentro do canal, por nessa região aí que tem as pedras. Essa região aí é conhecida como o Remanso dos Araçás, por conta do remanso que faz, da correnteza do rio nas pedras. E aí é mais seguro a gente passar aqui por cima, onde está todo mundo indo, do que passar lá no meio das pedras. Vamos assim, rema. Muito peixe aí, velho. Começando agora. Mandizinho. Começando aqui. Abri uma pescaria aqui que eu tinha decorado. Passou da correnteza. Virou calmaria novamente. Sabor dos pratos típicos do Piauí e da culinária tradicional. Frango Leste, ambiente confortável, atendimento especial e o mais delicioso cardápio da cidade esperam por você. Frango Leste, sabor do Piauí, Avenida Homero Castelo Branco. Esporte radical aos seus pés. Avenida Rio Tuti, número 950, Sala B. Prepare-se para explorar novos horizontes. A Bike Explore tem tudo o que você precisa para entrar no mundo das duas rodas. Bikes, peças, acessórios e uma oficina especializada para pedalar na trilha ou na estrada. Seja profissional ou amador, a Bike Explore é o lugar certo. Avenida Nossa Senhora de Fátima, número 1411. Bike Explore, explorando horizontes.
você pretende perder peso ou ganhar massa muscular, a Brasil Vita tem os melhores suplementos para o seu problema. Pedale com mais força, corra com mais energia, malhe com satisfação e tenha uma vida saudável. Temos profissionais treinados para lhe atender. Brasil Vita Suplementos Nutricionais. Avenida Nossa Senhora de Fátima, Avenida Campos Salles e Riverside Shopping. Monte você mesmo a sua academia em casa, no escritório ou condomínio. A Bike Sports tem uma ampla variedade de equipamentos, peças e acessórios e uma equipe treinada. Temos também bicicletas para trilhas ou passeio. Bike Sports, com 20 anos de experiência para melhor atender. Bike Sports Fitness, Avenida Homero Castelo Branco, no bairro Ininga. Depois dessa moita aí na direita, ó. Estamos chegando no local do acampamento. Aqui é uma coroa, no meio do rio. Ou vamos mais pra frente, porque é melhor pra tomar banho mais na frente. Pá, o lugar era bem ali, cara. Rapaz, mas ali tá cheio de gente, mano. A gente acampa bem aqui em cima, ó. É porque ali é melhor pra subir os caiaques, cara. Rapaz, mas tá bem aqui, tá fácil subir de mato. O teu tá, mas o meu é duplo, não sei o quê. Não, cara, a gente para aqui mesmo, vamos colocar o caiaque aqui pra cima. Lá onde os meninos pararam ali, pô, o coronel e o Antônio. É porque ali Antônio. Tem uma rampa pra subir a melhor, mas eu não tô... Dá certo aqui, meus filhos. Bom, a gente achou uma coroa bem alta, então... A gente vai ficar aqui porque é mais confortável, né? O terreno é mais fofo. Aquela primeira parte lá era mais rio de mato. E aqui também é bom porque é legal pra tomar banho, porque é tipo uma prainha de areia branca. Aí dá pra fazer isso, ó. Rapaz, achei uma areia fria. Aquela sombra ali, ali tá fria. Vou botar na barraca. Ah, claro. Ela é feita de gostar. Tem os primeiros platô, aí tem um segundo. Sai do meio, olha o meio, olha o meio, olha o meio. Não, se arrepentiu. Agora estamos providenciando as barracas. E a do Antônio já veio cheia d'água. Muita gente acha que uma remada dessa é uma coisa, é uma aventura muito... Que demanda de muita prática, ou de você ser uma pessoa muito acostumada a estar na prática de aventura, não é. Requer um pouco de atenção, requer um equipamento bom, mas não é nada de outro mundo, qualquer pessoa normal faz. E durante o pernoite também não é um lugar assim na selva, é um lugar que todo mundo consegue se instalar bem, come, tem música, então é uma coisa que qualquer pessoa pode vir e é bem tranquilo, é sossegado. Vai sair o que aí? Sopa de legumes. É um arrozinho. É um arroz aqui top. Que arroz é esse? Vocês estão tendo trabalhando ou fazendo? Moço, preenche o calaria aqui plantão. Enquanto é eu arroz ou é sopa? No truvo ali. Arroz. Aí depois escorre a água, né? Eita, vai já. Não, tampa direito, negão. Olha lá, ó. Tampa direito. Senão. Depois do pernoite aqui na coroa do rio, né, que foi bom, a gente foi surpreendido por uma chuva ontem à noite, mas foi rápido, passou rápido, aí depois a noite foi tranquila. Aí agora a gente vai fazer alguma coisa para tomar café e vamos continuar a remada, porque ainda tem mais umas 3 horas de remo aí pela frente. Pronto, não, botar logo tudo, que aí nós vamos fazer outra. É, já. Tá certo. Pronto, sucrilho. Aquele café? Ai, cafezinho com pão é bom demais. A dormida foi maravilhosa, acabei de tomar um cafezinho e agora vamos partir. Bom, a gente está aqui recolhendo todo o resíduo, né, que foi produzido pela gente durante essa viagem, essa descida ao rio, certo? E todo mundo é consciente, não pode deixar nada aqui e sujar a natureza jamais. E aqui nós estamos no Mapial, entre o Piauí e o Maranhão, em cima de uma coroa, que é esses bancos de areia que se formam no meio do rio.
resultante do assoreamento. Acordar num local como esse é sempre um espetáculo. O nascer do sol, o canto dos pássaros, mas, infelizmente, vamos ter que partir. E chegou a hora. É o inhuma. É uma ave que é difícil de encontrar ela e se aproximar, né? Está extremamente ameaçada de extinção. A remada está sendo assim, ora do lado direito, ora do lado esquerdo, ora Piauí, ora Maranhão, porque o canal muda de local dependendo da curva que o rio faz. Mas já estamos nos aproximando do meio-dia e vamos fazer uma parada para o almoço. A gente chegou aqui no lugar onde a gente vai almoçar. Estamos a mais ou menos aqui uns 7 quilômetros do final do nosso roteiro. Então agora a gente vai almoçar e dar uma descansadinha antes de ir embora. E aí, mano? Pô, valeu, cara. Prazer encontrar os amigos aqui depois de várias horas de remo. História de vida, cara. Bacana, a gente tá aqui na beira de um rio, um lugar maravilhoso. Olha que paisagem linda. Dormi aqui, acampei aqui, tá certo? Aí chego, ganho um presente desse. De repente é uma surpresa, né, de encontrar amigos, né? Um presente, encontrar vocês junto aqui, a família toda reunida. Pescando, comendo peixinho na beira da praia. Melhor do que isso, Marcos? Só dois isso. O nome aqui da região, do local aqui? É Coquinho. Coquinho? É. E o senhor nascido e criado aqui ou veio de algum lugar? Me criei aqui, nesse lugar. É bom demais. Na beira do rio? É, na beira do rio. Vicente? Pereira da Silva. Seu Vicente, nós vamos agora almoçar. Aqui na localidade de Coquinho, nós almoçamos, margem esquerda do rio Parnaíba, lado do Maranhão. Agora vamos remar cerca de 4 a 5 quilômetros até Parnarama, onde vamos encerrar a remada. Estamos a menos de uma hora do nosso destino final, já chegando. Passeio maravilhoso, assim, a natureza incrível. Inesquecível, vocês todos têm que conhecer. É, daqui já dá para avistar as antenas e o pontão da cidade, Parnarama. Estamos chegando. Parnarama tem um pontão que atravessa os carros do Piauí para o Maranhão ou do Maranhão para o Piauí? Mais de um. Chegamos ao final da nossa remada, aqui em Parnarama, município maranhense. Depois de 2 dias remando, termina uma grande expedição nas águas do Parnaíba. Até o próximo programa. Caminhos e Trilhas. Oferecimento Frango Leste. Bike Sports. Avenida Homero Castelo Branco, 2851, bairro Ininga. Giro Radical. Avenida...